15. Menos 22. -33. -40. 0. 0. Aqui é tudo 0. Altura. Mais ou menos aí a altura do hemistério. 60 centímetros. Menos a altura do hemistério. 0. Aqui é tudo 0. Física. 5. -7, -7, 0. -9, 89, 0, -30, 100. 7, 90, 0, -30, 100. 18, -100, -10, 100. 9, -12, 100, 10. 7, -12, -100, -100, 100. 5, +1, que é em cima do outro. -12, -100, -44, -100. 13, -100, -100, 100. 25. 12. 86, 0, 0, 0.
84, 0 menos 30, 100. Álgebra 2 menos 13, menos 100, 100, 100, 100. Outro elo, braço esquerdo, 1, 13 menos 100, menos 13, menos 100, menos 100, 100. Meia, 1. Por abóbora, aí tu volta 88 menos 7, 0, 100, 41. Menos 13, menos 100, menos 100, 100. Bota. 1. Modulo 2. Menos 12, menos 100, menos 30. Top, 29, segundo colete, menos 12, menos 100, menos 25, 100, novo, 95, menos 18, 0, menos 30, 100. Aqui é logo 18. Aí você vai botar a cor abóbora 85 74 19 100. Do outro lado, mesma coisa. Você vem tampando aqui.
18 menos 100, menos 18 menos 100, menos 10, 100. E é isso, pessoal, acabou. Aí você vem aqui no colete. Pode ficar tranquilo que eu faço isso direto, pessoal. Top. Aí aperta delete. Aí você vem aqui no editar. Editar. Aí você vai apertar. Deixa eu ver. Aqui, delete. Você vai no delete. Você vai vir deletando logo. Logo e logo. O restante você vai deixar. Você vai deletar quantos logos? Da bota para baixo, vai deletar 1, 2, 3, 4 logos. Vendo aí como é que ficou? Não tem problema fazer isso, pessoal. Depois, se vocês quiserem, botar na trans de novo, ele vai aparecer. Tirar e vai sumir. Certo? Isso que eu queria mostrar pra vocês, um truque aí. Tá aí. James Leite. Não sei o país que ele vem, tem uns filhos, não.